Pode ser na praia, num campo de agradável. Uma temperatura de. Pode. Agora vai esquentar mesmo. Uma temperatura de mais ou menos 20 graus. Aquela temperatura gostosa, aquele sol. No meio-dia começa a bater. Você começa a sentir calor, você começa a sentir o calor tomando conta do seu corpo. Porque o solzinho agora começa a pegar. Vai pegando. Você começa a sentir o seu corpo muito quente agora. E você vai se abanando. Você começa a se abanar. Vai se abanando. Começa a sentir o suor escorrendo pela sua testa, porque aquele sol do meio-dia acaba de chegar. É muito quente, um calor insuportável. Começa a suar, começa a sentir o suor escorrendo pela sua nuca, pela sua testa. Ai! E vai se abanando. É um calor insuportável. 30, 32 graus agora. Aquele sol quente começa a bater. 38 graus. Ai, começa a se abanar, vai se abanando. Ai, só isso que te alivia. Ai, abana, abana. O suor continua escorrendo na sua testa, na sua nuca. É muito quente, o calor insuportável toma conta do seu corpo. E vai abanando o coleguinha do lado para ajudar. Abana o colega. Abana o coleguinha do lado, dá uma ajudada. Ai, e calor a Sopra. 42 graus agora. Aquele calor que atrai mosca. Aquele monte de mosca começa a vir na frente, espanta a Isso. mosca. Tira, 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 tira. Espanta a mosca na frente. Ai, muita mosca. Calor atrai mosca, mata isso. 45 graus agora, como se estivesse no deserto. Vai se abanando e o suor continua escorrendo. Um calor insuportável. Ai, 48. E aí, Ai. claro, aquele ventinho gostoso do sul começa a bater. E vai aliviando e a temperatura a partir de agora começa a cair. 40, 30, 20 graus, agora começa a fazer frio. Somente quem encosta agora não consegue mais colocar a blusa. Esqueceu. 19 Como graus. coloca? Vai. 18, 17, 16, 15, 10 graus, agora começa a fazer frio. 8, 7. Mais frio agora, começa a tremer de frio. Isso, começa a isso. sentir o frio tomando conta do seu Frio. corpo. Menos 2 graus agora. Aquela ventania gelada começa a bater. Aquela chuva gelada começa a cair na sua cabeça. Muito frio, frio isso. Só o amiguinho do lado que te esquenta. Começa a abraçar o coleguinha do lado, isso. Dá uma ajudada, isso. Menos 8 graus agora. Um frio insuportável. 3, 2, 1. Olhos abertos. E a temperatura volta completamente ao normal. Você se sente muito bem. Uma salva de palmas pro Zá. Peraí, Du, peraí. Vai lá. Você se Ai, meu conhece? Deus. Não. Tava frio, né? Pode tentar colocar a blusa. Se tá com frio, tenta. Quanto mais tenta, mais difícil fica. Esqueceu como coloca. Vai lá. Aí te espera. É, não é camisa de força, Ah, não, é a bro. camisa de É, força ali também, não. esqueceu. Não é camisa de força, é blusa. É blusa. Não vai. Braço direito, isso. Falta outro braço. É o outro. Tá difícil aqui, velho. Não, ele pôs. Não, aí é camisa de força. De você pôr assim, é Enfim, camisa de força, né? troca Blusa. aquela senhora com esse rapaz aqui, ó. Sobe ali, ó. Aí, agora encaixa aí.